Ô, seu Jorge, vai ter alguma função aqui na sua casa hoje, né? Deus quiser, vai ter sim. O que que vai ter hoje na sua casa? Ah, primeiro vai ter uma reza, depois vai ter o São Gonçalo, e depois nós vamos bater uma jota também. E por que que o senhor vai fazer essa reza e São Gonçalo? São Gonçalo? Por quê? É isso. É, agora você, a gente é muito, assim, tem muita fé no São Gonçalo, e a gente faz dois anos e meio, tá mexendo com a viola, e pra gente é um prazer muito grande, pra gente estar onde a gente tá. Então é isso aí. Porque ele é padroeiro dos violeiros, né? Então o crescimento é isso aí, não é dizer promessa, nada. É um pedido, a gente fez, graças a Deus tá sendo valido. É isso aí. O senhor pode falar o pedido ou o senhor prefere não falar qual foi? Não, eu pedi o seguinte, lembrar nele pelo menos uma vez por dia. Ah, é? É. Pelo menos uma vez por dia lembrar uma sala. E eu lembro duas, três por dia. Certeza que ele tá satisfeito comigo e eu também tô mais ainda, né? Tá certo. Então é assim que funciona. E aí cada ano o senhor tá fazendo uma festa São Gonçalo, é isso não? É todo ano eu fazer. Todo ano você tá fazendo? Deus quer, eu vou fazer. Quando eu der vida saúde, e São Gonçalo da saúde, a gente vai estar na batalha. Deus ajude. Deus quiser. São Gonçalo fazer, também. Bom, Deus, São Gonçalo também. É. Né? Eu acho que é isso. E esse feijão que o senhor tá escolhendo, é feijão que o senhor plantou ou não? Não, esse aqui não é cuido aqui em casa, aqui veio lá de fora. Ah, você tá escolhendo para fazer hoje aí? Fazer hoje. Vai. O que vai ter de comida aí? É melhor perguntar pra Dona Maria. Ah, daí já vai com ela. É, vai com ela, né? Vai com ela, né? Eu vou ajudar só, né? Daí. Tá certo. Então nós vamos perguntar pra ela o que ela vai fazer. Mas é Franca e Pira, com certeza. Com certeza, Franca e Pira. É. Você tá esperando quantas pessoas, mais ou menos? Ah, você pode umas 20 pessoas, não? Umas 20? Umas 20, acho. Então vamos perguntar pra cozinheira o que ela vai fazer hoje. Aí, Dona Maria, o fogão já tá aceso, né? Já aceso. O frango já tá morto, que eu tô vendo. Eu trabalhei hoje, daí eu já derrumei ontem aqui. Ah, a senhora já arrumou. Chegamos agora, vai menos de meia hora, né? Chegamos aqui. É, eu pensei, como que ela vai fazer tudo hoje, né? É, eu limpei, já deixei picado. Tá certo. Só pra ir pro fogo, né? Aham. E o que a senhora vai servir pra turma hoje aí? Então, o frango é com macarrão. Aham. O porco vai ser. O feijão, né? Vai ser com. Feijão gordo? É, vou colocar esse aqui no feijão. Pegar o outro, tá? É um joelho de porco, pôr no feijão pra ficar mais gordo. Aham. Uh-huh. Né? O porco é seu aqui, né? Não, eu trouxe do mercado. Comprado no mercado. Então é o frango com macarrão e o feijão. É. Com o feijão com joelho de porco. É o feijão com o joelho de porco. Tá certo. Aí, eu vou fazer uma panelinha de arroz também, que tem gente que gosta também, né? É, né? Tem uns magrelos que gostam de arroz, sabia? Que nem eu. Tem magrelo? É, tem magrelo que gosta de arroz, né? Comer um arrozinho pra... Precisa de uma sustância, não só de proteína, né? Então tá bom. Eu pensei que eu ia ver a senhora matando os frangos de novo, mas... Não, mas o frango já matei ontem, tá certo. Eu não ia ter tempo. Pode comer? Pode, por favor. Esse aqui fui aqui em casa, hein? Esse aqui é seu. É, tá dando sítio mesmo, hein? O que é? Carioquinha? Carioquinha. O ambiente daquele outro. Beleza. Ah. Eu vi, sua plantação é bonita aqui ali. Linda. Aliás, eu queria filmar a entrada ali, sua plantação, mas com esse cachorro solto aí, eu fico meio com medo. Não, mas o problema é só na hora que chega. É só na chega? É, o mais perigoso passou. Tá, já passou? Já passou. Então vou filmar a entrada lá, porque eu quero filmar essa roça ali. Eu posso filmar. Essa roça da chegada é sua, eu, né? Mas não, eu tenho que andar com o senhor, senão não é perigoso ainda. Então vamos lá. Vamos lá. Dá licença, Dona Maria. Aí você vai explicando pra mim. Tá. Não, é a mesma coisa de estar chegando de novo. Chega, né? É. A roça é gostosa, né? É bonito, tem tudo, se o cara trabalhar, tem tudo. Não trabalhar, não tem nada. Tá certo, né? Esse milho aqui, quem planta... Pode vir andando, eu sei andar de costa. Se não tiver o um cachorro atrás, eu ando. Não, eu não tenho, eu tô dormindo lá. Então, esse milho quem que plantou, seu Jorge? Eu mesmo plantei. O senhor mesmo? Eu mesmo. E a Dona Maria ajuda também, ajuda, não? Ajuda também. Ajuda também. A roça também. O senhor plantou que mês aí? Faz o quê? Um mês que tá plantado? É, eu planto no novembro. Novembro? Nesse novembro, é. Aham. Uhum. Nesse novembro. E esse milho vocês vão usar pra quê? Pra pamonha ou pra secar ele? É, secar também, come pamonha. Aham. Uhum. Dá pra algum vizinho também que tá precisando também. Dá uns biquinhos, um amigo aí também. E o senhor plantou um feijão no pé dele também, né? Ou é fava? Não, esse aqui é feijão miúdo. É feijão miúdo. É feijão de corda. É aquele feijão de corda, eu sei qual que é. Aquele que trepa, né? Isso. Mas esse aí é muito bom, viu? Um viadinho dele com um torremo, um frango frito.
Tem gente que come pra caramba. Tá certo. E o senhor cria, além das galinhas aqui, tem o quê? Tem porco também, não? Não, porco não tem, porco eu não cria. O senhor não cria porco? Não, porco. É só as galinhas mesmo? Só as galinhas mesmo, um feijãozinho aí e tal, e só isso mesmo. É, porque o senhor tem... Café eu tenho também, café. O senhor torra um café, colhe um café e torra aqui? Café caseiro. Tá certo. E tem uns pés de fruta também, né? Tem também. E qual roça mais que o senhor faz aqui? O senhor planta outras coisas? Abóbora, não, mandioca ou não? Mandioca, tem um capão também. Só tem pra, também. Só para consumo no sítio, né? É pro gasto, não sei, né? Pra, tudo é pro gasto? É pro gasto, não é nada para vender. Tá certo. É só para a gente comer mesmo, quando chega um amigo, um colega, uhum. A gente... Então tá bom. Tem tudo, quase tudo aí. Ô, senhor Jorge, aquele dia eu não conversei muito com o senhor, né? Não, foi mesmo, até eu fiquei escutando o negócio lá, né? É, nós ficamos só escutando a música. Eu falei mais com a dona Maria. Foi minha esposa, mas tudo bem. Eu não sei se o senhor tem tempo hoje, se o senhor está ocupado com tudo. Não, mas dá tempo sim. O senhor quer conversar aqui mesmo ou quer ir para outro lugar? Eu converso aqui mesmo. Pode conversar aqui mesmo? Pode. Ah, então vamos conversar. Pode investigar. Vou investigar a sua vida. Pode investigar. Porque eu faço para todo mundo a pergunta, como que era o lugar que o senhor nasceu, né? Como que era? De certo, o senhor nasceu na roça, né? Na roça, perfeitamente. Como que era a casa que o senhor nasceu? Que jeito que era? Ah, a casa que eu nasci era pau a pique. Pau a pique? Pau a pique. E o senhor lembra do senhor ajudando a arrumar essa casa? Como... Ah, não lembro, né? Daí eu não lembro. Não recordo, não. Não, mas assim, não tinha que às vezes passar barro branco no fogão? Passava, eu passava. É sim. Isso que eu tô perguntando. Passava, ia no brejo, pegar um barro branco, passava, ficava branquinho, ficava bonito. A sua mãe pedia pra vocês fazerem? É, ainda tirava, né? Já era molecadinho, 9 anos, 10 anos, né? Aham. Uhum. Fazia isso aí. Depois da situação melhorou um pouco, meu pai fez uma casa de tijolo. Fez uma casa de tijolo. Mas depois era grandinha, já tinha uns 10, 12 anos pra cima. Já. Mas o tijolo vocês que queimaram ele ou não? Vocês foi, compraram? Foi, meu pai fez lá mesmo. Ele fez? Fez lá mesmo. Fez com forma, tudo? Fez. E fez, o que ele fez? Fez uma fogueirona e... Fez fogueirona e queimou. Fez uma pilha e jogou fogo dentro. Queimou e usou lá mesmo. E usou lá mesmo. Lá mesmo. E as telhas vocês compraram? Ou fizeram lá também? Comprou em São Luís. Comprou em São Luís. São Luís. Qual aquela telha comum era ou não? O que era? Já era francesa. Já era telha francesa. Já era francesa, dessa casa aqui mesmo. Ah, desse tipo, dessa casa era, aqui, era, né? Era ali. Telha francesa. Francesa. Tá certo. Isso faz 50 anos, bom. Faz 45 anos, mais ou menos. 45 anos, mais ou menos, né? Ô, senhor Jorge, o senhor lembra o que o senhor brincava quando você era criança? Ah, não brincava muito com bolo de vidro, a maioria é bolo de vidro. Ah, bolinho de vidro? E bodoque, caçava com bodoque. Caçava com bodoque, né? Muito bodoque, isso aí eu fazia muito quando era molecada. Mas só caçava passarinho, não? Caçava passarinho, matava, viu, comia, viu. Matava, mas eu ia comigo mesmo, matava comigo, porque né, a situação era apertada. Era apertada, né? Apertado, pô. Matava churuti, passarinho assim, rolinha, matava e comia. Mas matava pra comer a carne mesmo, porque mesmo. Não tinha abundância, não. A carne não. É só uma vibra por meio, vai lá. É? Ah, era não, difícil carne. Mas o que vocês comiam assim, normal? Ah, assim? Não, é que a gente criava bastante coisa também, né, Chico? Naquela época, você criava bastante pato, galinha, porco mesmo, né? Sei. E disse, criava, isso aí todas as casas tinham. Tá, mas mesmo assim só tinha carne uma vez por semana. É, porque não tinha como matar todo dia, né? Comer carne por semana, não tinha jeito. É, mas então, o feijão tinha uma banha, né? Ah, tinha, tinha, sempre tinha. Quando eu vi como acabar um porco matar outro, era assim, fartura tinha, todo mundo tinha dinheiro, mas o que comer, que eu tinha. Tá, mas tinha. A carne não tinha todo dia. Ah, não, todo dia não tinha, porque carne, pra mim, carne de vaca, né? Tá certo. Matar uma vaca pra comer um boi, mas não tinha condição. Daí, quando a gente matava, vendia assim os vizinhos, né? Certo. Cinco aqui para um, cinco para outro. Matava um boi. Vendia pro vizinho. Era bem unido o povo. Uhum. Mas até agora não é. Tem as contrariedades, mas o povo não são tão fodidos também, não. Não, né? Não, não. Eu acho que não. Você vai em lugar, tudo que é gente, né? Conversa com todo mundo, troca ideia. É muito legal essas coisas, né? Eu acho que na roça o povo vive bem. Ah, vive bem. É. Vive. Dinheiro agora você não tem. Mas que tá, de comer... Que tá feliz, dá. Que tá feliz, dá, né? Não precisa ter dinheiro pra ser feliz, não. Não, né? Não. Você fica feliz sem dinheiro mesmo. Tá certo. Tem que comer, tá bom. Falar em dinheiro, o senhor estudou ou não? Ah, terceiro ano só. Foi até o terceiro ano. Terceiro ano só. Mas e por que o senhor parou? Ah, já era adulto, já tinha 16 anos, 17 anos. Sim, e já aí? Já comecei quase querendo namorar com o professor, daí ficou complicado a situação. Aí só achou melhor sair, daí eu né? Falei, ah, tem que parar agora, não tem jeito. Mas de certo o senhor saiu para ir trabalhar, pra né? Trabalhar. Não, mas já trabalhava mesmo, já trabalhava. Com 8 anos eu trabalhava naquele tempo. Com 8 anos eu trabalhava? Trabalhava. Se não fosse, trabalhava. Uhum. E os pais que tinham eram duro. O senhor lembra qual foi o primeiro serviço que o senhor fez, não? É plantar feijão e milho mesmo, não é outra coisa. Plantar feijão e milho? É feijão e milho, porque o que fazia na roça, todo lugar, né? Todo mundo plantava, né? Uhum. É feijão e milho mesmo, não é outra coisa. E mandioca, as coisas, cana, tá. Bem café de garapa, era assim, né? Uhum. Mas a comida que vocês comiam assim, tinha arroz com feijão ou era mais milho? O que era? Não, é arroz com feijão, mas plantava arroz também, né? Plantava arroz? Naquele tempo todo mundo plantava.
Sei. Não tinha arroz de pacote que se comprava nesse mercado, senão. Não, né? Rapaz, muito difícil. Vinha arroz, vinha um saco de estopa. Ficava assim, bastante de guardado, ficava fedendo, sabe? Sei. Esses arroz que vinha de fora, assim, mas vinha um saco de estopa. Uh-huh. 60 quilos de arroz. Ficava no chão, lá estragava. Tá certo. Nossa, é terrível aquilo, viu? Uh-huh. Então, todo mundo plantava arroz. Isso é difícil que não plantava. Porque você tem que se virar, né? Você mora na roça, tem que se... Não era difícil. Uh-huh. Luz elétrica não existia, nada dessas coisas. Tá. Você tem que se virar em casa mesmo. Uh-huh. Porco, galinha... Pato, plantar arroz, então tem de tudo, você vê. Tá certo. Até hoje, se os caras fizerem isso, tem de novo. Tá certo. Mas e a coragem? E a coragem? E a coragem, eu pergunto isso aí. Hoje em dia tá mais fácil ir pra cidade, então, né? Então, os mais velhos não tá aguentando, não quer nada. Uhum. Daí fica difícil, né? Algum filho seu ficou na roça ou não? Ah, não. O meu filho ficou até 18 anos, depois ficou de maior e já foi pra cidade também. Foi pra cidade? Foi pra cidade. E não quer saber de voltar também? Ah, não, ele tá bem também, graças a Deus, né? Tá bem. Não, não vai voltar. Aham. Uhum. Eu fiquei, mas ele não fica. Ele estudou bem também, né? Tá certo. Bem estudado, ficou lá. Uhum. Tá bom pra ele. Mas a gente ficou na roça mesmo. Não quis nem pensar em outra coisa. E o senhor tá não, bom. Por que o senhor não quis ir pra cidade? Ah, eu estudo já pouco também, né, Chico? Eu tentei sim, várias vezes. Tentou? Eu fui lá em Sapava, fiz ficha lá na Estreia, na GM. Mas não chamou, não. Ah, não chamou? Não. Uhum. Tinha vindo 2 anos, 3 anos. Sei. A gente tinha sentado lá, podia ter aposentado e ficasse lá, né? Podia. Mas não chamaram, não. Tá. Mas... Deixaram eu para escanteio. Deixaram para escanteio. Mas bom que o senhor ficou aqui, porque mas eu naquele acho... tempo não ganhava muito também, não. Não? Mas não, a mesma coisa de hoje. Um cara lá nesse trecho, um cara lá, não ganha mais de 2-3 mil, não. É, não era muito. Não, mas até hoje isso aí mesmo. Sei. 2 mil, eu tive na roça. Mas eu acho tão bonitinho o lugar que vocês cuidam aqui, é tão bem cuidadinho. Ah, tá caprichado, né, Chico? Tá caprichado. Caprichado, no melhor guia não tem nossa, como ficar. Nossa, tudo capinadinho. Eu meu da tela pra cá, você vê. No melhor guia não tem como ficar. É. Estradinho boa, pra chover, não faz lá, faz nada, por pedra. Certo. E eu pretendo até calçar do lá aqui, viu? Quer calçar? Ah, não. Nossa, mas a estradinha aqui é boa, precisa. Então, precisa calçar? Não, precisa, não precisa, mas fica legalzinho, né? Ah, você quer mais boniteza, né? Fica mais legalzinho um pouco, né? Ah, porque tá bom. Um negócio aqui, você compensa pra estar dinheiro. Tá bom. Seu Jorge, vamos voltar lá pra trás na casa que o senhor morava. O senhor escutava rádio lá, não? A rádio naquele tempo não existia ainda. Não? Não, demorou um pouquinho pra ter rádio. Mas em casa nunca teve, meu rádio, nunca teve. Nunca teve não, rádio? Em casa não. Tá. Não. Nem na casa dos vizinhos vocês não iam escutar, não? Ah, é muito difícil, né? Na casa dos vizinhos, vem aí um pouquinho, acho que tá a rádio parecida com aquela época. Aham. Uhum. Parecida já tinha, né? Mas mó de viola, não? Não, mó de viola não. Eu escutava lá uma missa lá, alguma coisa, e uhum. Ia embora. Isso aí junto com a mãe mesmo. E sapato, quando que o senhor colocou o primeiro? Ah, o sapato já tinha uns 10 anos pro primeiro sapato no pé. 10 anos? Ah, 10 anos. O senhor lembra como foi a emoção de colocar o sapato? Ah, foi uma alegria, porque você viu um caixado que ia comprar, eu não podia comprar, né? É complicado. O senhor se sentiu importante? Ah, feliz, né? Outro caixado hoje, não tem papel no espinho, não vai doer o pé. É. Então, foi assim, porque de primeiro não tinha mesmo caixado. Não? Era que nem a chinela barbante, você ouviu falar? Sei. Então, depois tipo uma alpargata, assim? É. Daí depois mudou, né? Foi mudando. Mas no começo foi assim. Esse, há 60 anos atrás não existia esse cano de água aqui. Esse cano preto aqui, né? É. Uhum. Foi de 60 anos pra cá que apareceu isso aqui. Tá, isso é pra irrigação? É. O senhor usa pra irrigar também? Então, encanamento de água, né? É. Porque a minha água encanada, eu tenho quase 1.000 metros daqui onde ela vem. Tá. 900 metros, pega lá, faz a volta aqui, vem aqui. Só ainda dá sorte de ser por gravidade, né? Tudo cuidado. É. Porque lá é bem mais alto, sabe? Tá certo. Faz tudo essa volta. Mas essa água é água muito boa, foi analisada, foi análise dela em São Paulo. É quase, quase mineral. Falar em água, como que era o banheiro seu na época que o senhor criança? Ah, era privado que falava, né? Era privado? Ah, é privado. Mas tinha lugar de sentar, tudo? Não tinha nada? Não, não tinha. Um buraco lá, você ficava lá e... Mas lá, tinha uma casinha assim, alguma coisa? Tinha. Tinha. Acho que todas as casas, toda a maioria tinha. Tinha? Tinha. Tá certo. Isso aí era assim, começou assim. Uhum. E banho vocês tomavam com jeito? Ah, chuveiro baiano, isso existe muito tempo, né? Como é que chama? Chuveiro baiano. Ah, chuveiro baiano? Acho que era balde, né? Eu sei, era um balde, então. A maioria era macia também, não é tanto chuveiro baiano, não. Era um balde furado, assim? Mas, isso. Uhum. Mas não ficou lá em tudo, registro em tudo. Você tinha um registro. Botar um litro de água ali lá, tem que tomar banho rapidinho, pra não acabar a água. Pra não acabar a água, né? Daí é complicado, ficava de minha viagem. Ah, porque geralmente a pessoa aqui nessa região, eles falam que tomava na tina, na gamela. Na bacia. Na bacia, é, mas mesmo, o seu não era. Não, gamela já era só pra fazer comida mesmo, né? Por carne, mas algumas casas faziam isso mesmo. Fazia, sim. Eu cheguei até a ver isso aí também. O senhor é o primeiro que tá falando que tomava com aquele chuveiro de lata furada. Furada,
Não, mas foi bem depois, primeiro foi na bacia. Depois, ah, então primeiro depois, foi na bacia. Ah, depois tá. Mudou. Depois, um certo tempo, foi modificando as coisas, né? Foi modificando, e, né? E conforme está hoje, né? Uhum. Hoje está no céu em vida. É. Tu não sabe aproveitar. Se soubesse aproveitar, esse Brasil era muito melhor do que é. Uhum. De certeza você que era, você não tem nem dúvida. Mas só que é um tarde de um passar a mão no outro que não tem fim. Tá certo. Até que eu vou falando, você não até uma landagem, até que não. Mas pertinho tem muito. Tem muito, né? Isso tem muito, né? Então é isso aí que não. Não tem como evitar isso aí, não sei. Não existe como evitar essas coisas. Tá bom. É muito difícil. O povo está muito desonesto, a maioria. Já que o senhor está falando disso, o que, que o senhor assiste televisão? Ah, eu assisto muito pouco televisão, Chico. Pouco? Eu quase não mexo com isso mesmo. Não? Ah, mas esse jornal não tem condição. Aquela só vem o que não presta. Só né, notícia ruim. Uhum. Ou quando é uma mão de viola, uma missa, um futebol, eu gosto. Isso aí você gosta? Essas três coisas na televisão pra mim. É. Isso aí pode gravar. Três coisas que eu assisto na televisão. Bola, missa e programa sertanejo. Legal, muito isso bem. Isso é outra coisa, novela pra mim podia até nem existir. Nem existir. Se existir, não existisse pra mim era melhor. Uhum. Porque, Deus me livre aquilo lá. Aquilo lá tá louco. É muito chato. Tá atrapalhando essa rapaziada que tá crescendo aí, que estão pensando que tá bem, estão se fodendo tudo. Uhum. Isso aí pode ficar gravado, não tem problema. Mas é verdade mesmo, ué. Se não existisse, era bem melhor. Eu acho legal que o senhor fala o que o senhor pensa mesmo. Ah, né? Não, eu tenho que falar. Cada um tem um gosto, claro, mas nossa senhora, não assisto nenhum. Não vieram pra mim, nem perto um passo. Uhum. Ô, seu Jorge, o senhor tá com quantos anos mesmo? 50 aí? Eu 57, eu fiz agora de 21 de novembro. 57 anos, 21 né? 21 de novembro, Daqui pra frente, o que, que o senhor imagina que o senhor vai fazer na sua vida? O que, que o senhor tem algum projeto, algum tipo, plano? Rapaz, eu depois que apresentar, Deus quiser, que eu tô próximo ao Bolando Reader, se quiser. Uhum. Se não muda a lei, eu acho que não mudou. Vai mudar, mas acho, da minha idade, acho que não. Eu pretendo fazer duas, três coisas também, rapaz. O que que é? Vou tocar viola e cantar e fazer moda só. Ah, é? É. Duas, três coisas, mas... Essas três coisinhas. Cantar, tocar e fazer moda. Tá certo. Isso aí eu vou continuar. Se Deus quiser, enquanto eu tiver vida e saúde, tá. Eu tô nesse ramo aí. Uhum. Vou trabalhar, lógico, mas vai ficar nesse esquema aí também. Trabalhar, só vai continuar trabalhando? Mais pouco, né? Entendi. Mas sempre menos. Trabalhar pro senhor ou pros outros ainda? Ah, eu não pretendo trabalhar empregado mais, não. Não, né? Ah, Deus, agora não. Então você vai cuidar do seu pedacinho aqui? Ah, eu cuidar do meu sitinho mesmo, né? Uhum. Aqui onde mora mesmo. Comprar sítio, mas eu não quero... Eu fico cuidando disso aqui, tá bom demais. Tá, mas aí se o senhor ficar trabalhando aqui, o senhor vai ter mais tempo de lidar com lógico, a roça. É, aí produz mais coisa, né? Vai produzir mais? Ah, mais, perfeitamente. Aí vai sobrar. Ah, então, daí a gente vende... Vende o excesso? É, vende o que sobrar, a gente vende pro amigo, vizinho. Uh-huh. Né? Porque eu tenho a nota rural, tenho tudo aqui, não é clandestino, não. Aham. Uh-huh. Aqui não é clandestino, não. Tem tem nota pra tudo? Tem, arrumadinha. Sei. Então daí, porque... Aí quando a gente compra, a gente pega a nota, então é muito legal essas coisas. Seu Jorge, tem muita gente que hoje está morando na cidade e que sonha morar na roça, né? Porque eles têm aquela ideia romântica que a roça é mais sossegada, é mais saudável. Sem dúvida, não sei se o cara não precisa mesmo. Mas só aqui tem que acostumar com um pouco de dinheiro. É só essa, eu consigo que te dou pros maladinhos isso aí. Aprenda a viver com mais pouco dinheiro, senão você tá lascado, cara. Se o cara viver aqui na minha vida com dois salários, não vive não. Uhum. E eu vivo até com um, mas uma pessoa não vive, não com pouco dinheiro não. Então tem que desapegar das coisas da cidade. Ah, tem. Uhum. Não, porque eu vejo muito em falar mesmo. Ah, na roça é gostoso. Ah, a gente tem feijão, vou lá falar tudo, tipo. Tem feijão, tem milho, tem galinha, tem vaca de leite. Ah, mas é só falar, né? É. Aí eu tenho que pegar no batente. É, então o senhor já respondeu o que eu ia perguntar. Não, não vai ter, pô. É. Tá? Por que tá todo mundo correndo pra lá? Cidade. E às vezes ganhando até muito menos que a gente. Menos, às vezes? Menos? É, porque não sobra no fim do mês. Não sobra, né? Ganhar um salário e meio no Tomaté. Aí tem que gastar com aluguel, transporte. Ganhar R$1.400 na cidade. Uhum. Pagar luz, lugar de coisa. Você tem que andar muito mais bem arrumado, na rua, você anda mais tranquilo, sossegado. É. Aqui dá pra andar mais à vontade. A vida aqui é bem menos, se for analisar. Uhum. Você vive com metade do que você vive no outro lugar. É verdade. Metade, tipo. É. É, juro. Então, quer dizer, não é difícil nada, só que tem que acostumar com batente, trabalhar no sol, tudo. A gente tá acostumado, mas um ou outro, na pele afina, se vir aqui, ele passa apertado. Pô. Passa apertado. Ah, né? Passa apertado. É. Não consegue nem comer feijão com arroz, marcar, viu? Então tá certo. Ô, seu Jorge, era isso aí, eu gostei muito de conversar com o senhor. O que ele falou, eu falo mesmo. Eu não falo mentira, não, só verdade mesmo. Isso aí é acontecido, isso aí é a realidade. Aham. Uhum. Eu já perguntei alguma coisa nesse sentido, mas o senhor tem alguma devoção? O senhor vai para Aparecida de vez em quando? Como é que é assim? Aparecida eu vou sim. Eu até ia sempre Aparecida, sabe? Agora não estou indo mais, porque eu não sou de dirigir muito em trânsito, sabe? Sei. Ah, não gosto. Excursão o senhor não gosta também? Puxa, eu ia com a certeza. Depois que casei, não fui mais. Não? Não.
E essa excursão que você ia solteira era como? De caminhão? De bondão. Ah, de bondão? Eu ia com a minha tia. Ah. Uma tia da Batéia fazia esse negócio direto. Ela fazia? Tudo que ela fazia pra Cunha, tudo que era longe, eu saía. Eu saía muita coisa com essa sorteira. Mas depois eu casei, ele não foi mais. Uhum. Nunca mais foi. Daí na Aparecida, assim que der, a gente vai também. Tá certo. Lá o lugar, a gente tem muita fé na senhora. Isso aí. E o senhor tem algum altar, alguma imagem aí na sua casa que o senhor pode mostrar pra gente? Não, senhor, tem. Tem? Tem. Então depois o senhor gostaria de ver lá, pra filmar. Tem. Nossa senhora, tem. E São Gonçalo o senhor tem também? São Gonçalo, não. São Gonçalo é só interno. É, só interno. Vai ter, porque eu emprestei de um amigo. Vai trazer pra mim. Hoje vai ter. É, vai trazer pra mim daqui a pouco. Uhum, mas o senhor não tem uma imagem dele, não, tem, né? Não, mas eu pretendo comprar assim, vou mais aí também. Então tá bom. Tem que benzer, né? Você pega assim, você compra, depois manda o padre benzer. É o padre que benze. É o padre que benze. Uhum. Porque essas coisas que manda é a fé, né? Se não tiver fé, você não consegue nada. Uhum. E a gente nessas partes tem muita fé, em São Gonçalo, qualquer outro santo. Porque santo não existe santo ruim. Se fosse ruim, não era santo. Se ele é bom, se ele é santo, porque ele foi bom. Entendeu? Então é assim que funciona, porque não tem como correr. Então a gente tem que gritar muitas coisas, ter fé, paciência um com o outro. Mas o que a gente não encontra essas coisas hoje, né? Muita violência, muita maldade, uma desonestidade desgramada por aí fora, né? Então... Mas na roça a gente encontra... Ah, não, na roça, né? Tá, tranquilo. É. Sossegado. Aí sempre tem mesmo, até Jesus foi traído. É. Ainda não ser um outro ser humano, né? Tá certo. Ô, senhor Jorge, o senhor quer falar alguma coisa que o senhor gostaria de falar? Porque não, mas eu tô só respondendo, mas tudo bem. É. Mas eu acho que não mais coisa para falar assim, não tá tendo. Tá bom. Tá encerrando. Então nós vamos esperar agora a festa, né? O senhor, de certo, vai ajudar um pouquinho mais a Dona Maria, eu né? Eu vou dar um reportinho para ela ali. Então tá bom. Tá, mas... Então, ó, agradeço. Beleza? Eu só quero filmar onde que o senhor tem a Nossa Senhora lá na sua casa. Tem sim, né? Tem. Tá? Jorge, esse bodoque que tem pendurado aí, o que é isso? Esse é estilingue. Estilingue? É. Isso não é bodoque? Não, isso não é bodoque. O bodoque é diferente. O bodoque é um pedaço de pau. Você faz um pedaço de pau. Você põe uma linha, duas linhas, ele vai nas duas pontas e fala tá que certo. Vai lá. Você dá uma pilotada, vai 100 metros de distância. Mas por que esse estilingue tá fazendo aí, então? Essa aí tá fantástico, você pode estar com passarinho. Que... Ah, algum que vem estorvar aqui? É, estorvar. Que vem comer as quireras dos pintinhos. É. Tá certo. Tem balde, né? Ó. Vem, vem, vem. Tá aqui o seu negócio, vai. Agora é a hora boa, né? Tem aqui na panela, né? É. Aí esse fogão aqui tem mais de 10 anos, essa pedra aqui. Essa pedra? É. Aí eu gosto dele, nossa. Agora meu filho fica achando ali, porque ele tá meio a pedra tá meio entrando na pedra. Uhum. Vai fazer em duas panelas então, em dois fogão. É, tá do fogão lá de dentro e o fogão aqui fora. Vai nos dois, porque é tarde. É, e esse é mais forte que o outro, né? Esse aqui é mais forte? É. Ah, a boca é mais... Aqui dá pra pôr madeira agora. Bota botar mais madeira, é. Depois da hora de cozinhar, agora pra fritar não vou pôr muito fogo, nossa, é um queijo. É verdade. É, agora tem que ser mais... Só na hora da água, né? Depois... É, depois que temperar mesmo, aí pode pôr mais pouco. Isso aqui que tá pendurado aqui, como é que chama? É cangalha? Aqui é. Ô, Dona Maria, tem um pilão velho aqui do seu lado, rachado. A senhora usa ele ainda com alguma coisa ou não? Só café nele. Só café? É, só com café. E esse rachado aí, dá pra usar mesmo rachado? Dá pra usar. Aham. Uhum. Dá. Talvez pare um pouquinho, então, mas qualquer coisa. É pouca coisa. Não vai fazer falta. Não. Né?
A senhora faz paçoca também, não? Paçoca, faço. Faz também. Esse ano, né, não fiz paçoca ainda. Agora mesmo que você estava falando que fiz paçoca. Aí eu gosto de paçoca de mendim. Paçoca de mendim, né? É, agora. Nele também. Nele também. Eu torro café lá, bebê na varinha, né, para sair. É, para sair o gosto, né? O cheiro do café também. Cheiro do café. Daí já faz. Toca a farinha, o açúcar e o amendoim. Tudo aí. Esse pilão parece que é antigo, né? Ou não é? Era do pai do Jorge. Ah, do pai do Jorge? É do pai do Jorge. Uai, tem bastante anos, né? Nossa, é. Deve... Eu não sei quanto anos, mas tem que é bastante. É mais de 50, então, né? Deve ter mais de 50 anos, tia. Tá. O casinho tá acabando já. Olha o fundo dele aqui, ó. Nossa, tá comendo tudo, é. Você vai dar pras galinhas? Ah, vamos lá ver, então. Tu vai entrar ou vai jogar daqui? Eu jogo de cima aqui, né? Joga daqui. Vamos lá pra trás. Não tá com muita fome. Acho que não tá mesmo. Não tá não, nenhum. Nenhuma fome. Nossa, tá bem tratado essas galinhas. É. Vai ver que a Dona Maria já deu hoje. Não, é porque eu devia vir cedo no meio do dia e vou pro árvore. Aham. Ô, seu Jorge, tô vendo que tem um pilão aí. A Dona Maria falou que é do seu pai. Não, essa aqui era? Era. É. O senhor sabe que madeira que é isso, não? É jacarandá, né? Ah, isso é jacarandá? É jacarandá. Olha que bonito. É jacarandá. Tá rachando um pouquinho, mas nossa, jacarandá bom. E tem um cheiro bom, hein? Ah, tem. Eu tô com café. É, o cheiro do café mesmo que tá tendo, né? É café. Bonito ele. Então. Mesmo rachado ele tá funcionando, olha lá. Ah, tá funcionando. Essa aqui só vale um remendinho aqui, fica bom. É. Então, e essa cangalha aí você usa pra transportar o quê? Ah, puxar morão, burrinho, puxar lenha mesmo, né? Morão, lenha. É, tem algum amigo da gente que pega ali um serviço, aí vai com o burrinho, ganha. Ah. Ganha dinheiro aí e trabalha com faz um servicinho, né? Faz um servicinho. E um morão no mar do pasto, se algum trator não vai, o burrinho vai em todo lugar. E isso aí tem alguém que faz aqui na região ou não? Ah, é, não tem quem faça mais. Não tem mais, né? Mais. E quando o senhor quer comprar, o senhor compra onde isso? É, isso aí faz tempo que eu tenho. Isso aí é um amigo meu de pina que deu pra mim. Sei. Tá uns 20 anos. Eu... 20 aí, anos. Ah, faz. Mas assim, hoje tá difícil quem faz difícil isso. Difícil de achar quem aí, faz, né? Eu nem sei quem faz mais isso aí. Tá. É verdade. E quando quebra alguma coisa, quem conserta? O senhor mesmo? É, eu consertar, eu conserto. Aí fazer, não consigo. Remendar o seu remendo. Mas remendar é comigo mesmo. Tá certo. Tá bom. Remendada dá pra mim. Não quero atrapalhar o senhor não, seu Jorge, senão eu começo a perguntar. Não, não tá nada, eu tô vendo. Aquela amarela, né? Então vamos ver. A carne branca pra burra aí. Pois é. E essa bicicletona aí é sua ou não? Essa aí é. O senhor anda nela? Ah, vim com ele, dá uma guardada também. Mas o senhor vai até onde? Lagoinha ou não? Ah, Lagoinha, nunca vi isso. Muito longe, né? Só pra andar aqui na venda mesmo, pertinho. Ah, é só pra fazer uma comprinha, alguma coisa, né? Vai de domingo, vai na venda um pouquinho ali e tal, mas pra andar longe, não dá pra andar longe. Mas pra aprender a andar nesse trem, quando eu aprendi, eu sofri com um cachorro, não. Não é fácil, né? Aí tomo, um tá de um lado e virado o outro, falei, mas isso, o negócio é foda mesmo. O senhor ganhou a bicicleta ou comprou? Nessa aí? É. Nessa eu comprei. Mas quando o senhor estava aprendendo? Ah, não, a primeira bicicleta que eu tive na minha vida, eu ganhei com um saco de feijão. Trocou com um saco de feijão? Eu levantava muito feijão na época. Um saco de feijão? Um saco de feijão, uhum. Mas tá de acordo mesmo, isso. Tá de acordo? Ainda é hoje um preço mais. Ah, mesmo? É mais ou menos assim mesmo, porque um saco de feijão hoje é... 60 quilos? É. É. 142, 7 reais é 420. É. A bicicleta é uma bicicleta boa. Boa, né? Boa. É. Então foi isso aí que aconteceu comigo. Mas daí eu, a primeira forma que eu fui andar nela, e me levei a breca tudo. Já levou o tombo, né? Daí a turma tá batendo feijão assim, sabe? Essa cara de feijão tudo encostado assim no chão assim. Eu falei, eu vou andar, vou experimentar brincar aqui. Fui andar na brincadeira de rosquei essa... Ah, o pedal, ah, não, esse, o aro. É o aro no saco de feijão do meu tio, o aro derramou. Nossa. Tudo. Agora apanhei dele aí, né? Uhum. Eita, foi só risada, né? Ô, seu Jorge, você tá falando de cair? Você usava alguma planta para remédio para machucado quando você era criança ou ainda usa alguma coisa ou não? Não, eu uso muito aquela lixita, né? Qual? Aquela vermelha lá, hein? Aquela vermelha? Ih, ela tá cortada, depois ela vai dar pra você, me joga muito lá. Mas aquilo lá não é da roça daqui, é? É, existe muito tempo que a gente conhece. É? Só que tem que faz uns 15 anos, né, o Maia, que tem coisa. Mas eu não conheço essa planta, não. Não, não sei o nome dela.
Isso não dá. Mas para cortado é você, não tem como melhor. É, você faz um cortado assim, é dois, três dias, o cortado seca. Mas o que que o senhor coloca? As folhas? Não, é. Você pega a folhinha, ela tem um líquido. Sei. Tira a folha, passa aquele líquido assim. Passa o um líquido. Três dias seguidos, passa. Hoje, amanhã e depois. Como é que é o nome? Eu pergunto para dona Maria depois, então. Mas é um leite que sai, não? Não, é uma água, sabe? Uma água. Você passa aquela água no cortado, arde um pouquinho. Arde. Arde bem até. Mas é você. Sei. Não há tudo que é. E para batida? Para batida... Pancada. É mentruz. Mentruz. Mentruz com sal. Mentruz com sal. Mentruz com sal com até quebradura. Quebradura. Se você quebrar uma perna, se quebrar um braço, de guarda, você passa algum pano e passa mentruz com sal ali, você manda direto, é cicatriz. Tá certo. Eu cheguei com essa em mentruz, cara. E quando tá com dor de barriga, alguma coisa, você toma? Ah, daí já é de bacelã, né? Sei. Quando tá com ânsia, toma o bordo, né? Toma o bordo, é. Toma o bordo, é muito bom. Sabe, né? Problema do fígado, bom também. Então. Mexendo o vazio, né? Corre aqui. Cadê a espumadeira? Tá pra lá, né? Ela tá usando a mesma. Olha lá. Muito forte. Eu tô mexendo aquela de pôr vermelha da mão. Não tinha ela. Vamos ver. Pôr vermelha ali. Ah, não sei se é mercúrio o nome dela. Mercúrio? Mercúrio chama? Ah, eu acho que é mercúrio. Eu nunca vi mas eu mas não é planta antiga aquilo, né? É antiga, é antiga. É. Ah, faz tempo que tem aqui. É que eu nunca vi essa planta. Nossa, é um remédio. É bom quando ele machuca o dedo, corta. Pra corte, assim. Né? É, eu acho que até pra queimado é bom. Queimado também. Queima. É. Eu vou filmar ela lá perto, então. Ela tem um líquido que sai. O senhor pode puxar o folhinho dela pra você ver. Sai um líquido. Ah, é, pode se puxar que ela sai com o tronquinho dela. Sai um líquido. É esse que coloca. É esse que coloca. É tá no lugar de mitilato. É mesmo sendo mitilato. Ah, é. Sei lá, eu não sei, eu sei o nome dela. Mas... Vocês não sabem o nome. Não, eu vou usar. Vocês sabem que ela é boa, né? É boa. Isso aí foi cortado, isso aí eu recomendo. Pode passar aqui. Não precisa nem correr farmácia. Eu vou lá filmar então. Dá uma... tem um dedo da horta bem velhinho já o que é. Tá, mas é a mesma planta. Mas tem um no meio do milho também. Tá. É muito bom. Ó, o cafezinho tá formando aí. Tá formando? Olha pra caramba. Mas nem queria saber quanto que é bom. Ah, essa. Como é que chama essas peças, seu Jorge? Esse aqui é gancho. É o gancho. É, esse aqui é galinho, sabe? Morão. Isso aí você pendura do lado é, do burro. Burro? Um de lá, um de cá e de lenha aqui. Uhum. É muita lenha aqui. É. Antigamente jacá é complicado. Quebrar o jacá, judiar do burro, sei não. Você põe, põe a lenha atravessada, tem 2 metros mais ou menos cada pauzinha, sim. Uhum. Atravessada, amarra, passa uma corda, dá uma carioca e chama no tento. Tá. Pode deixar daqui no coinho. O senhor coloca a cangalha e depois pendura isso na cangalha, né? Ah, mas eu passo nesse lado, então fico olhando pra caramba. É? Os carrão passei. Alguma maneira o carro olhar. É pra olhar, né? Ah, mas que é bonito, né, seu Jorge? Não existe? Não existe mais essas coisas. Isso aqui, né? Bruaca não é raro ainda. O senhor tem bruaca aí também? Não, não tem. Bruaca é aquela caixa fechada, né? É de couro. De couro, né? É. Isso, é. É difícil. Vamos ver. Antigamente levava muito as coisas para fora disso aí. É. Guará, parecido norte, pino. Transportava, né? É, tudo porque aí não molhava. Não molhava, né? Molhava um saco em cada um daqui lá. Uhum. Era como um saco, 60 quilos. Sei. Eu sou um burro daqui em Pinda, com 120 quilos nas costas. Já pensou? Daqui lá, 3 dias. Nossa. Tem que descansar, só também vai, para um pouso. Faz um pouso. Depois, né? Em seguida, vai de novo. Uhum. Não é não, burro, não aguenta. O seu pai tinha tropa ou não? Meu pai não tinha. Não tinha, né? Vamos lá filmar a planta lá, que senão. Nós esquece porque vai acontecendo coisa no meio do caminho. Essa aqui, né? Essa aí é tal, gente. Você nem quer saber, gente. Que interessante. Que velho, tá aí, gente. Não desejo que ninguém se machuque, mas puta merda. Olha só, eu nunca conheci essa planta. Não, né? Não. Posso, eu vou tirar um pedacinho pra ver. Ó. Ela tem espinho ou não? Não, espinho não tem. Não tem. Aqui o garoto vê essa aguinha aqui. Para não cortar, por exemplo. É. Isso aqui. Essa aguinha. É, você passa aqui no, é ela que no machucado. Uhum. É 3 dias você seca. Fecha, cortado. Pode cortar o que for. Sei. E ela sai bem água, né? Sai, é. Tem bem líquido, né? Tem cheiro de alguma coisa? Não tem? Não, não cheira nada. Não cheira, não cheira nada, nada, né? Bom, mas, essa... aqui, mas aqui arde bastante no cortado, viu? Arde, né? Cortado em tiver menos vivo, arde pra burro. Aprendi mais uma, viu?
Isso aqui eu recomendo pra você, que se Deus eu guarde, não desenhe ninguém. Se machuca, corta a mão, corta uma faca, sei lá. Então fica o espinho no pé, sai sangue. Uhum. Passa aqui uns 3 dias pra você ver. Isso é bom. E picada de cobra, de aranha, você conhece alguma coisa? Parece? Ah, eu não lembro. O meu tio curava esse negócio de picada de cobra, mas eu não lembro. Com mas... benzimento ou era com planta? Eu, com benzimento e planta mesmo. Benzimento e planta, né? É. O senhor conhece algum benzedor, alguma benzedeira por aqui? Não. Não, aqui não. Aqui não. Não, não. Ah, tem outro ali no milho, né? Agora que eu tô vendo. Tem outro lá, tá? É, aquele lá. Essa planta eu não conhecia, que legal. Então, e até pra criação mesmo, sabe? Se o cachorro, ou sei lá, uma galinha se machucou, tá sangrando, você pega, você passa aqui uma dúzia e vem, pronto. Já, seca já era. Ali. Que legal. Não, legal pra caramba. É bom pra ter em casa essa planta, então, né? Então, é bom, mas quase todas as casas tem, difícil, a casa não tem, mano. É. É, mas eu pensava que era enfeite, porque ela é bonita, né? É bonita, mas não, é um remedião. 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 Que legal. Isso aí vale o metilato, sossegado. Tá bom. Eu corto a mão, passa aí, tranquilo. Obrigado, seu Jorge. Falou, né? Oi. Tá com o burro na soma, você vê? Será que tá medo? Acho que tem. Ele não chega. Ele não chega, né? Mas ele fala mesmo, hein? Não, ele pede, é boa. Tá gordinho, tá boiô, né? O que você deu pra ele? Um farelo? Farelo com burina. Farelo com burina. É. Olha o gostinho, tá bem boa. Encher barriga e ir no pasto, pô. Uhum. O pasto tá com medo da jura. Um pastão pra ver. Se virar aí. Esse pasto tem de tudo, né? Braquiária. Grama. Grama com as croix. Como é que chama essa grama? É, com as croix. Pois cross? É. Isso é para cavalo, né? É para cavalo? É. Tem muitos aí, bastante. Será que é essa aqui que tá aqui dentro ou não? É, tá vendo? Foi o senhor que plantou ou já tá? Não, já eu plantei. O senhor plantou? Aí ele planta um minhadinho, vai esticando, vai saindo, vai nascendo. É, vai espalhando. Já aumenta tudo mais. O senhor Jorge, eu tinha perguntado pro senhor, quem que fez essa casa, né? O senhor falou que o senhor não gosta de trabalho de pedreiro, não, né? Não, mas eu não gosto, eu não sei mesmo, né? Não. O que a gente não sabe é de longe espia. É. Mas. Não sabe. Mas casa de pau-pique o senhor já ajudou a fazer? Não, é tá uma casa aqui pra ajudar, eu ajudo. É. Tendo o mestre guiando eu, o senhor, eu vou? Eu não sei, abre o caminho, né? Não sabe abrir o caminho. Abre o caminho, mas o caminho tá aberto, eu posso? Tá certo. E uma casa de pau a pique, como é que faz? O senhor viu ou ajudou a fazer já, né? Ah, já, daí. Ah, daí não tem muita diferença, né? Só pulando os quadros e madeirar, né? Então, mas é diferente o jeito que faz, porque uma é com tijolo e a outra é com pau, né? Com pau, é. Então. Mas aí você faz o seguinte, daí você fica com os esteios e faz a repartição, né? Você tira, fazer dois quartos, tira dois quartos, faz o corredor. Banheiro geralmente é pra fora mesmo. Geralmente é pra fora, né? Fora mesmo, vamos banheiro pra fora e acabou. Tá, e as madeiras? O senhor lembra que madeira que usava pra fazer esteio? Ah, é. A maioria era jacarandá. Jacarandá. Era a madeira escolhida pra fazer esteio. Cortar pau, usar um gosto e puxar com o boi. Pau não mesmo, eu gostava de pilão lá, você. Arrastava com o boi. Com o boi. Nossa, mas aí não precisa ser um esteio dessa grossura, né? Ah, mas o cara fazia capa durar 50 anos, né, Chico? Ah. O cara fazia a capa casada e criava todos os filhos, criava a neta, a casa tá em pé ainda. A casa tá em pé. E os barrotes, o senhor lembra que madeira que era ou não? Ah, o barrote é... A maioria é... Daí pode ser qualquer um, barrote... Meio qualquer um. Ah, barrote... Vai ficar no seco, né? É, fica no seco escondido ali, não toma chuva, nem sol, né? E o barrote tem problema. Então, meio qualquer um. Mas eu esteio, tem que ser jacarandá. Esteja jacarandá. E pra amarrar nos barrotes, era bambu ou não? É bambu, é só bambu. Bambu? É, pega o bambu e rachado no meio. Rachado no meio. E cortado na luminguante. Luminguante. É. Uhum. O cara já é tudo. Tá. Mas em São Luís tem, rapaz, 200 e poucos anos, tem bambu até agora lá, cara. Nas casas, né? Não dá pra acreditar um negócio desse, Chico. Uhum. É louco, velho. É mais de 200 anos isso. Cortou na época certa, né? Mas que pode, né? É. 200 anos, eu vi bambu lá, né? É que bambu é de antigamente. Tem que cortar bambu pra fazer isso lá agora, há pouco tempo. E o cipó? E o cipó que amarrava? Ah, qualquer um também, não? Não, o cipó já é chamado cipó cambira. Pó cambira. Cambira aio ainda, cara. Cambira aio. Cambira aio. Porque ele tem cheiro de aio. Cheiro de aio mesmo, cipó cheiro, fica cheiro de aio. Aham. Aí só na lua mesmo ele tirava, não podia tirar. Também era na minguante. Na minguante.
Daí aguenta 30 anos de cacau verde. Então, e o cipó é melhor amarrar com ele verde, porque daí ele seca, ele acocha, não acocha? Tem que murchar um pouquinho primeiro, depois de uns 3, 4 dias, agora vou amarrar. Ah, depois de 3, 4 dias. Espera murchar primeiro. Espera murchar. Aí se tu atorcheia, ele não quebra nenhum. Ah, porque senão ele quebra quando tá verde. Não, ele quebra. Ah, você deixa uns 3 dias na sombra. Aham. Aí uma turma lá e faz o equipamento. Semana que vem já faz o baixamento e semana que vem já tá morando já. Já tá morando. É rápido, né? É rápido. E o sapê, tem época para cortar ou não? Tudo minguante, né? Tudo minguante. Tudo minguante, né? Só que o sapê não existe mais. O que aconteceu com o sapê? Ah, tudo mundo braquear e calipeiro, acabou com o sapê. Não existe mais. Se fizer um sapê na casa, mas não faz sapê, não tem. O sapê parecia tão forte, né? Ah, forte. Era muito perigoso de fogo, né? É. Aí uma criançada de arrendador, eu peguei meu banho. Se eu confundo na casa, eu não sei. Pois é, isso era perigoso, né? Demais. O barro. Você era o barro que tinha do lado da casa ou tinha, fazia alguma mistura? O barro, tem esse barro, terra vermelha, senão não presta. Tem que ser vermelho. Terra vermelha, terra preta, terra branca, não pode. Terra branca não dá? Não tiver terra vermelha, não tiver perto da casa, tem que buscar a terra vermelha. Tem que buscar. Porque a terra preta é muito... areiosa, não presta. É boa de plantar. É não segura na parede. Não segura. O barro vermelho, depois bater lá e gruda mesmo. Aham. Uhum. Terra, mas então, barreava uma vez e depois barreava outra vez ou ficava rachado? Não, eu barreava uma vez, nunca mais barrei, eu fico por causa da vida. Eu só... sei, mas não rebocava depois? Ah não, mas não rebocava. Passava o barro branco pra você. Ah, passava o branco. Mas rebocar não. Não, rebocar que eu falo é com o barro branco mesmo, então, isso, com a mão. Com a mão, é. Com a mão. Mas fica legalzinho, fica lisinho, bonito. Fica bonito, fica né? Fica fresquinho a casa. Fica fresco. Gostou, né? Pra caramba, pois é, isso aí. Olha, não precisa nem ar-condicionado, fica. Cachorro sossegado, aliás. É. Agora não quer nem morrer mais. Não quer nem morrer. Fica tão gostoso, ué. Quando chove não faz barulho, né? Ah, não, fresquinho. É. Bota aqui no sol que for, você fica bem fresquinho. Então, e no inverno ela é quentinha também, né? No inverno é quentinha também. Por causa do fogo, né? O fogo de lenha assim, na cozinha, coisa. Esquenta a casa inteira. Aham. Uhum. Não, as coisas não é difícil nada. Eu tenho coragem de trabalhar, nada é difícil. Tendo coragem, nada é difícil. Nada, né? Não tem essa difícil. A natureza dá tudo pra nós, tem né? Tem gente estrenada pra fazer as coisas, mas difícil nada não é. Tá bom. Falar em difícil... Ah, a dona... Depois eu vou lá ver. Não, eu ia ver o que a senhora tava fazendo lá. Mas eu falo muito, não falo, Chico. Mas é bom. Se o senhor não falasse, não... Não tem graça, né? Não tem graça, né? Tem que falar mesmo, né? É bom quando a pessoa fala. Quando não fala, a gente tem que ficar tirando lá. É isso, ruim, né? É, como eu tô na casa parecida lá, a gente tá caipira, mas não é bobo, não. É. Divertido, né? Mas é bom, o senhor fala e aproveita o que tá falando. É, né? Isso não, é bom não também. É nada desperdiçado, né? Não é desperdiçado. Não, é realidade mesmo. Quem escutar, pode prestar atenção que um dia vai ter valor pra ele. Tá certo. Vamos ver o que a dona Maria tá fazendo. Se o feijão já tá... Já botou o feijão para cozinhar, não? Não, ainda não. Estou pegando os picadinhos aqui para depois pôr no feijão para cozinhar. Ah, esse é o porco. Esse é o porco? Esse é o porco. É. Isso é o joelho de porco? Hã? É joelho de porco? É o joelho de porco. Cambito, tá misturado. Tá misturado. Tá misturado. Depois de tudo fritinho, daí que eu vou pôr no feijão para cozinhar. Ah, e a senhora vai cozinhar ele nesse molho já? Não, aqui é gordura. Eu aqui até já coloquei um pouco aqui que já fritou já. Ah, já fritou esse aí. Esse aqui já. Nossa. Já tá no ponto já. Daí fritando isso aqui. A senhora frita e depois cozinha junto com isso? Junto com o feijão. Aí lava, já escolheu o feijão, já lava, daí coloca pra cozinhar junto. Tá, e já vai pegando bem o gosto, aí né? Já vai pegando gosto já. Porque eu pensei que a senhora cozinhava primeiro e depois jogava isso, ah, né? Não, já vai tudo junto na panela de pressão. É. Como diz o cambito? Posso falar com você? Oi. Posso falar? Pode, pode. Vai aqui essa água pra você, por favor. Essa gente lá? Nossa, tem umas bolinhas, né? Parece gás, vai. Parece gás, é. Passar com gás, ó. Por favor, olha pra você, vai lá. Que água limpa. É boa. Eu tomei e eu garanto que é boa. Eu gostei. Mas dela. Eu peguei ela sem querer gosto, aqui. Porque tem água, tem gosto, parece. Não, essa não tem gosto, não. Essa é leve. Não, mas essa aqui vem daqui de uma pedra lá no martão lá. É leve, é leve, é leve. Ó, você vai nessa, parece que eu sou subindo boinha. Posso tomar essa água? Pode. Então me dê, porque me deu vontade de tomar. Olha, dá pra você ver. É assim, gosto de filtrado, não é mesmo? Tem gosto de água. Tá ótimo. Tem gosto de água filtrada. Quando ela tem gosto de química, que é ruim, né? É ruim. A água de rua, você não gosta, cara. Não
muito bom. É água que tem gosto de água. É água que tem gosto de água, né? É, tem gosto do que? Tem gosto de água. Não, porque tem água, ela tem um gosto de ferreiro, um gosto meio esquisito, é né? É química que eles colocam, cloro, essas coisas. Não, mas aqui da roça mesmo, ah, da roça lugar, depende do lugar, a água tem gosto. Tem gosto, tem gosto diferente. Tem gosto do essa barro, né? É. Essa não tem mesmo, não. Essa aí é é água mesmo. É água mesmo. É água. É que ele falou do gás, mas não dá pra sentir o gás, não. Não dá. Não, isso não dá, mas ela sobe num... Só umas bolinhas, né? Dá pra dar água, não é assim, né? Isso. É natural, né? É natural mesmo. Ela sobe um bolinho gás. Mas eu tava falando com a senhora, Dona Maria, a senhora depois, no feijão, a senhora tempera com o quê? Com sal, alho? O sal e o alho. Esse tempero o quê? O sal e o alho. Ah, é aquele que a senhora fez igual aquele dia é lá, igual né? Igual aquele é que fez aquele dia. E aí no fim a senhora coloca a cebolinha verde? É, pode temperar com a cebolinha verde depois também. Tá, tá bom. Pegar umas folhinhas aí pra na hora de temperar o feijão. No dia que estiver inspirado, coloca cebola. Senão não, né? Senão não. Tá bom. Então vai só com o alho e sal mesmo. Se tiver com muita pressa, aí não foi. Ah, depende do tempo da depende gente, depende do né? tempo, né? Tá é, certo. É, hoje tá corrido. E essas plantas penduradas aqui em cima do fogão, o que que é essa isso? Essa é do Jorge. É do Jorge? É. Mas o que que é essa planta? Tem que perguntar pra ele? Tem que ver. Então vamos lá perguntar pra ele. Seu Jorge, o que, que é aquelas plantas penduradas em cima do fogão? É milho. Aquela simpatia. Ah, é simpatia? Simpatia. Pode falar o que, que é essa então, simpatia? Pode. Quando você planta milho assim, fogo não é na minguante, o milho chega a dar um bichinho na folha, sabe? É o lagarto do cartucho? Isso. Dá um lagartinho lá, daí você faz esse problema aí. Você pega três pés, pendura ele pra cima, na fumaça. Deixa 8 dias lá. 8 dias? É, quando secar aquela ali, seca de outra também. O bichinho some tudo. Ah, o bichinho some tudo. Isso quando planta fora da minguante. Fora da minguante? É. Fora da minguante, não acontece. Não precisa fazer não. A simpatia. Mas aí eu acho que deu problema para também fora da minguante, aconteceu isso. Mas aí você faz aquilo lá. Então isso é uma garantia, isso, né? É simpatia. É, isso simpatia. Cola, viu? Cola, né? Cola. Com quem que o senhor aprendeu essa simpatia? Essa aí, minha avó faz isso. Minha avó, o engenheiro aqui no bairro fazia. Sei. Isso é antigo, é antigo, né? É há 50 anos atrás, Maia. Tá certo. O senhor lembra de mais alguma outra que tenha simpatia que tenha a ver com a lavoura ou não? Chico, acho que não. É que não aparece na cabeça, né? É, não recordo. Não recordo, mas porque eu perguntei, o senhor lembrou, né? Então, muita coisa a gente viu na vida, mas para lembrar é difícil, né? Lembrar tudo não dá, né? A gente tem tanta coisa para lembrar, a gente lembra um pouco, mas... Aí fica muito, fica esquecido mesmo. Ah, mas eu já gostei dessa aí, porque essa aí... Mas você tem cola, viu? Você gosta aqui? Essa aí eu não conhecia, não. Então... Tem que fazer no dia que plantou, não? Não. Ou depois que brotou já? 30 dias depois que plantou a milho, começa a juntar um bichinho na guia dele. Ah, tá. Não sei se não. Daí você faz isso aí, você corta 3 pezinhos dele. Tá, mas então do próprio milho que foi plantado fora. Do próprio milho, é. Então daí coloca a folha. Daí no fogo. Daí quando secar aquilo ali... Seca o bichinho também. Entendi. Você bate isso, cola assim. Ah, tá. E isso, cola assim. Gostei dessa, viu? Isso aí. Eu vim do começo, de muito tempo atrás, isso aí. Começo de muito tempo atrás. É, muito tempo atrás. Tudo tem que se virar, né, Chico? Não conta assim. No primeiro é mais difícil. Não tinha veneno, né? Não tinha. Não existia, não. Tinha que se virar com o que tinha. O veneno apareceu de uns tempos pra cá mesmo. É. Não tinha isso, não. Falar em veneno, o senhor usa adubo para plantar as coisas? Adubo. No adubo de plantio, de cobertura? É, eu uso adubo. Adubo de cova, na cova e depois eu uso de cobertura. De cobertura também, né? É. Aí tá chegando alguém já. Vai ser difícil de eu sair hoje aí, eu quero ver, viu? Não, mas quem chegar, no radinho, é. Eu vou ter que esperar. Eu vou ter que esperar o último sair, né? Essa foi boa, não foi? É, quem sabe que der a dele sai primeiro. Olha o cachorro. Vou lá, deixa. Vai lá salvar quem chega. Peraí, tá com uma rua, Maurício. Tá com uma rua, Maurício.
asfalto. Caminho que vai na lua não tem poeira. E aí, dona Maria, a janta tá saindo? Tá indo, já vi tá. Companheiro que lavou na arroz. Opa! Daqui a pouco já tem que ter o arroz, aí depois vai rezar. Aí depois não vai rezar? É, daqui a pouco, mais uns 15 minutos eu já dou ordem lá pra rezar. Tá bom. Assim que termina de rezar, a janta já tá quase pronta, né? Mas daí vai dançar o São Gonçalo? Será não? Em seguida da novena, daí já reza o São Gonçalo. Isso. Daí já. Daí isso? Daí depois a janta. Assim tá que termina a janta, daí beleza. A janta. Tá bom? É.
Mais uma vez, nós estamos reunidos aqui na casa do Jorge para a gente fazer uma dança de São Gonçalo. Então, alguma coisa a gente guardou, a gente passa. São Gonçalo foi um santo que, em sua época, ele morava em Portugal, na cidade de Amarante. Então, isso que a gente canta, São Gonçalo do Amarante. E a vida de São Gonçalo, segundo o que está escrito, ele passava a noite tocando, e para as pessoas assim, que tinham seu sentido de vida naquela noite, para outras intenções, que fosse uma prostituta e outras pessoas. Então ele fazia que aquela dança cansasse a pessoa, que naquela noite ele não ia procurar o caminho do mal. Então por isso ficou a dança de São Gonçalo. E a sua penitência, quando ele tocava para essas pessoas, segundo o que está escrito, ele dançava com os pregos dentro da bota, voltado no sentido do seu pé. Então, por isso que tem várias regiões que o pessoal ainda faz a dança de São Gonçalo acontecer 7 vezes na noite. E cada vez que acontece cada volta, ela tem uma durabilidade de 1 hora, mais ou menos, cada volta. Então, isso aí acaba coincidindo que a pessoa complete quase a noite inteira dançando. Hoje a gente está fazendo só uma demonstração do São Gonçalo, e aqui na região nossa a gente não tem costume de fazer 7 voltas. A gente tem ela como fazendo uma vez só. E sempre a gente faz ela nas promessas que o pessoal usa fazer a São Gonçalo, ou também só por devoção. Hoje aqui nós estamos na casa do Jorge Sinoba, hoje a gente está fazendo uma dança por devoção do Jorge, que mandou pedir. E também eu quero oferecer essa dança, não cumprindo promessa de alguém, mas que muitos daqueles que já morreram e ficaram pensando que devia a promessa a São Gonçalo, que hoje fica desencarregado a sua promessa. Muitos que querem cumprir a promessa não conseguem. Hoje a gente vai estar direcionando essa dança com a intenção de todas essas pessoas. Meu glorioso São Gonçalo,
pode ser castigado no glorioso São Gonçalo. Do amarante São Gonçalo.
bastante vida e saúde. Pai Nosso, com a Maria, a São Gonçalo, também especial nossa família de Nazaré, Jesus, Maria e José. E a todos os anjos e santos, especialmente na intenção do dono da casa e sua família, na intenção de nossa família e de todos aqueles seus devotos que hoje estão ajudando a fazer a dança de São Gonçalo e rezando com a gente. São Gonçalo leva essa dança e todas as nossas devoções, o nosso dia, o nosso trabalho, o cansaço aos pés de Jesus, e agradecendo, nós colocamos essa dança em nossas orações, por tudo que Deus nos tem feito e nos faz. Obrigado, São Gonçalo, por mais essa dança que nós estamos podendo realizar.
Colocamos também na intenção de tudo aquilo que já fizeram a dona de São Gonçalo e hoje já não encontra mais conosco. E todos aqueles que com fé pedir a São Gonçalo, se Deus quiser, com fé, ele vai alcançar a graça. A todas as promessas, a todos os pedidos que foram feitos e não foram cumpridos, que essa dança nossa São Gonçalo aceite. E hoje fica com esses pedidos que há tantas vezes chega para a gente que não conseguiram fazer. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Graças ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Viva São Gonçalo! Viva! O que é que eu sou sem Jesus? Não, Maria, vai servir agora ou vai tocar mais um pouquinho? Vai servir. Vai servir? É, servir, daí depois tem que. Depois, se eles quiserem, canta depois, né? Canta depois, né? Até jeito, porque se eu não começo a auxiliar, macarrão é. É. Eu já achei que o macarrão já não é aquilo que eu pensava. Tem que comer enquanto tá quente, né? Ah, sim, nós já vamos colocar. Beleza. Já foi tempo de sair na frente, não. Thank you.
maravilhoso, né? Dona Maria, que comida gostosa. Eu vim agradecer pessoalmente. Tava... O senhor comeu? Já deliciosa, viu? Tá bom, então. A senhora precisa ensinar esse segredo depois pra nós. É, um dia nós vamos ter que fazer isso aí completo. Até hoje não deu, né? Mas eu vim agradecer que tava bom demais. Obrigado, viu?
tira a roça do mato, sua lavoura melhora. E o burro empacador, eu corto ele na espora. E a mulher namoradeira passa o couro e manda embora. Outra Brasília. Coitado de